ela. Tá, mas agora não pra falar. A Eugênia, ela diz o porquê, sabe por quê? Ela precisa montar foco, não, tá bom? Porque sozinha ela quer sair nada, ele quer sair nada. Ó, ele quer parir na área, mas ele está falecido. Por isso ele precisa muita coisa a corpo dela, tá bom? Ela fala com ele. Ela não vai conseguir falar. Não. Bom, lá fala aí, a gente documento de amarra para ali. Documento corrido de amarra para ali. Família também parou na rua, Zé. Governo, é uma amarra na comum. Para mal na cama na sala. É um grande saber, mas é uma vida aula, na máscara e na rua. Sagma. Que bom, tu deixar ela marrom de negro, mãe. Pois tu não é verdade, sabe, não é verdade. Sagma, mãe, é uma aula, na máscara e na rua.